Bom, eu estudei pintura na Faculdade das Artes de Lisboa, que terminei em 2008. E entre 2008 e 2011 comecei a participar em exposições, algumas individuais, bastantes coletivas, não só em Lisboa, mas em Paris, Bruxelas também, e por convites que surgiram naquela altura. E em 2011 eu tive a notícia que tinha entrado na pós-graduação de Poéticas Visuais na Escola de Comunicação e Arte em São Paulo. Bom, no início de 2012 fui para São Paulo, onde tive um ano a frequentar a pós-graduação, e passado esse ano voltei para Portugal no final do ano e fechei o meu ateliê durante cerca de um ano e meio. Durante esse ano e meio eu produzi uma série que tem o nome de Day After Mais Um, que foi uma espécie de... Não quer dizer expurgo, mas quase, de tudo o que eu tinha visto e tinha vivido durante o ano em São Paulo. Acho que foi uma série que foi preciso sair cá para fora e que, apesar de nunca ter sido mostrada, pronto, está totalmente guardada. É um trabalho bastante diferente, trabalho com bastante agressividade, talvez, muito risco, muito gesto, muito visceral, talvez, a coisa que se calhar está a voltar agora, aos poucos, mas que, pronto, é um trabalho em termos formais completamente diferente do de agora. Dessa série toda, desse ano e meio de trabalho, ficou apenas uma peça que eu volta e meia vejo e tento entender porque é que ela sobreviveu, porque é que ela não está arrumada com as outras, mas foi uma peça que tem uma passagem de cor que me chamou muita atenção naquela altura, que era uma coisa muito pacífica, uma coisa muito atmosférica, que era, e era um fundo de uma pintura, por isso aquilo causou-me alguma estranheza. Não foi a primeira pintura, mas talvez tenha sido a primeira pintura daquela série que eu tive a noção de espaço. Pronto, e essa pequena passagem de cor, esse esfumato quase, não é? Ela levou-me a trabalhar em pinturas que em termos formais parecem-se muito com o que eu estou a produzir já nos últimos cerca de 7 anos. Pronto, isso deu uma exposição, Things Behind Somewhere, que é em Lisboa, e mal acabou essa exposição, já tinha passado, creio que foi em 2015, em 2016 eu candidatei-me à residência artística Pivô, Arte e Pesquisa, também em São Paulo, e pronto, e entrei e voltei a São Paulo em 2016, onde continuei a explorar essas passagens de cor, essas atmosferas, esses ambientes quase meditativos, e foi quando começou a minha relação com a Cubi, curiosamente, foi em São Paulo, e pronto, e o trabalho da residência, e quando voltei para cá, deu origem à exposição Solitude, em 2016. Que era uma exposição muito, muito leve, uma exposição muito, muito solitária, muito do trabalho que eu tinha em ateliê, uma coisa muito de observação, de introspeção, de estar, não é? Tipo, de meio que distanciar do próprio tempo. Não sei se faz muito sentido, mas foi viver o tempo de uma maneira diferente. Foi a minha primeira exposição individual na Cubic, no Porto, que creio que foi quando o meu trabalho começou a aparecer também. Continuei a trabalhar,
passado essa exposição Solitude, houve uma exposição grande no Centro de Artes e Cultura de Ponte Sor, que chamava-se Um Blue, que tinha o nome de Um Blue, que vinha de um poema da Ana Cristina César, que é uma poetisa brasileira, e que ainda vinha muito do pensamento e da maneira de estar da Solitude. Mas que foi uma exposição importantíssima para mim, porque foi onde apareceu e onde eu mantive uma memória. Houve uma pintura que se chama Happiness on a Summer Day, que era literalmente uma memória de infância. E isso, essa pintura, que era das menores até, porque normalmente eu trabalho sempre em grandes dimensões, era uma das pinturas menores e ela alertou-me ou fez-me ver ou fez-me ter uma outra visão do meu trabalho. Pronto, e acho que foi um ponto fulcral, tipo, na minha pesquisa e na minha prática, foi realmente essa exposição e essa pintura, que no fundo é tipo um sol super intenso, num fundo azul muito claro, que quase que fere a vista. E pronto, e foi aí que eu percebi que o trabalho não podia continuar daquela maneira, porque já não era um estado meditativo, já não era uma observação do exterior, já não eram ambientes, mas está, tipo, foi a charneira para o trabalho novo, que foi agora, também que terminou a exposição também na Cubic Gallery, Inside Here There Are No Stars, que, ao contrário da Unblue e da Solitude, foi uma exposição muito, muito pessoal, muito visceral agora, tipo, um bocado, isto é muito curioso, porque vamos voltando sempre às coisas que já fizemos ou que ficam cá e não estão bem resolvidas, e pronto, foi uma exposição muito humana, muito, muito, eu não quero dizer mental, porque eu creio que não é mental, mas uma exposição muito pessoal, talvez. Bom, uma viagem no ateliê é muito simples. Eu vou ao ateliê todos os dias. Tento estar no ateliê pelo menos 6 horas. É importante para chegar, para ver o que é que já foi feito, para ver o que é que falta, o que é que não falta em termos de material, ver, começar a preparar coisas para depois pintar. Faço isso praticamente todos os dias, dessa maneira, chego, preparo coisas, começo a trabalhar. No final do trabalho, que normalmente é de manhã, até cerca de meia da tarde, quando acabo, fecho tudo, não fico para ver, não fico para fotografar, não fico a adorar o que for, fecho tudo e no dia a seguir volto e vejo o que é que foi feito outra vez. As peças, elas têm um tempo de produção, têm cada vez mais alargado, eu demoro muito tempo fazer uma peça, que elas funcionam todas por camadas, tipo, há peças que têm 20, 30 camadas, há peças que têm menos, mas entre os tempos de secagem do óleo é realmente uma coisa muito morosa, não é? Até para não ficar confuso, porque há sempre a tendência de voltar a mexer, vou refazer esta parte, e normalmente quando eu tenho esse pensamento eu vou lá e estrago, tenho que refazer tudo outra vez. Bom, e com isso, muitas peças são destruídas, porque quando há coisas que eu não acho que estão corretas, eu destruo, porque não fazem sentido serem vistas sequer, não é? Tipo, é uma coisa vista por mim e acabou. Pronto, não há muito... Isso é o trabalho em ateliê, o trabalho em casa é completamente diferente, não é? Um trabalho que vai sendo feito com muito mais calma,
com o mesmo critério, mas com menos risco, talvez. E agora eu estou a trabalhar num conjunto de pinturas novas que vêm do que são o seguimento da exposição Inside the Idea of Stars, e são um conjunto de pinturas de grandes dimensões também, sobre linho, a óleo, onde as formas e volumes e espaços estão cada vez mais definidos. Eu não quero revelar muito ainda, mas pronto, é isso. É uma exposição, espero que seja uma exposição grande, ainda não tenho espaço para ela, não tenho espaço para mostrar, nem tenho data, ainda estou à procura, mas é uma exposição um bocadinho diferente, ou uma série um bocadinho diferente da anterior. Vai beber a anterior, mas diferente. E é em paralelo. Estou também a trabalhar numa série de gouache e de pinturas de menor formato, que podem ser entendidas uma espécie como estudos das maiores, apesar de não serem, mas elas são onde eu testo muitas coisas em termos de composição e de cores e mesmo de temáticas, que é uma palavra super estranha, mas em termos de temática também, que é um trabalho que, tanto o trabalho do gouache sobre papel e este, que são pinturas menores em tinta vinílica, é um trabalho que eu faço em casa em paralelo com o de ateliê. Eu raramente misturo as duas coisas, porque o ateliê é uma espécie, é um sítio diferente, onde eu guardo coisas diferentes e onde trabalho de maneira diferente. E em casa é um trabalho mais íntimo, mais um trabalho muito pessoal, um trabalho de estar sentado, um trabalho de estar... É uma envolvência com a peça e com os materiais completamente diferente. E pronto, de momento a trabalhar, estou a trabalhar nessas duas coisas, diariamente, e vamos ver o que é que vai dar. Para além da série que estou a produzir e que espero mostrar ainda este ano, no máximo em 2021, este ano vou participar, ou vou fazer a residência da Córtex Frontal, que é uma parceria do Córtex Frontal com o projeto Sindicato dos Pintores. E vai ser uma residência que vai ser dividida em duas partes este ano e que dará uma exposição em novembro cá em Arraiolos, com produção da Córtex Frontal e da Câmara Municipal de Arraiolos. E esse, pronto, vai ser uma residência, não tenho uma ideia do que posso produzir ou tenho alguns testes, mas isto é uma coisa muito que vai acontecer lá e que creio que vai ser diferente do que é produzido em ateliê, porque a envolvência, o espaço, tudo é tudo muito diferente.